Para onde eu passei hoje, Tedê? Balneário Água Bianca. Muito bem, Balneário Lagoa Bianca. Hoje nossa aventura é aqui na chácara Lagoa Bianca, uma chácara onde existem várias piscinas naturais e fica um pouquinho afastado da cidade, fica aqui na estrada do Mosqueiro, que é um distrito de Belém. Fica a poucos metros da entrada da estrada, né, da PA, e não é difícil o acesso. Como nós mostramos agora há pouco, entrando com o carro, tem essa pequena pista que eu estou aqui. Você tem acesso ao estacionamento, o estacionamento não é pago. E assim que você estaciona, ó, assim que você estaciona, existe aquela pequena casinha ali onde você paga a sua entrada, né? Você recebe uma pulseira para ter acesso à chácara. Hoje nós pagamos R$ 20 por adulto e estamos em 3 adultos, né? Hoje minha mãe veio com a gente. Pagamos um total de R$ 60. Crianças até 11 anos não pagam. E para você pagar, são somente duas opções: Pix ou dinheiro. Eu recomendo que você venha com dinheiro, porque você pode ficar sem sinal aqui. O meu celular e o da Dani ficaram sem acesso, então não tinha como fazer Pix. Ah, e nós pagamos com dinheiro mesmo. Então fica a dica, para você não correr nenhum risco de não conseguir pagar, é somente Pix e dinheiro. Essa aqui é a parte dos guichês, onde você paga seu acesso, recebe a pulseira. São 5 guichês para atender, então tem bastante. O atendimento acaba sendo bastante ágil. Aqui, quando você entra, tem esse pula-pula. E você já está dentro da chácara. Daqui a pouquinho a gente mostra a área da piscina.
Aqui na área da piscina infantil, mesmo sendo bem rasinho, tem um guarda-vidas sempre à disposição aqui para evitar qualquer tipo de acidente com as crianças. Esse aqui é o cardápio da chácara. Vocês podem ver que tem entradas, bebidas, porções e sobremesas. O almoço é self-service, ele não tem à la carte. Aqui não vende também bebida alcoólica, somente refrigerante, suco, água, água de coco. E aqui o valor da quilo no self-service. Thank you.
Essa aqui é a nossa notinha, o valor quanto a gente gastou no total. Acrescido a esse valor, tem as entradas, que pagou eu, o Tomás e a minha sogra, a Rosali. As crianças não pagam, né? Como o Tomás já falou no início do vídeo. Então tá aqui. Hoje o buffet era self-service, não tinha à la carte. Então tá aqui os nossos valores, o que a gente consumiu lá no Lá com a Bianca.